Homem de 77 anos que viajava na carroceria de uma caminhonete segurando um colchão segue em estado grave. A vítima, o seu Abílio Bianco, foi trazido de helicóptero até o Hospital Metropolitano de Sarandi. Ele caiu da caminhonete quando o veículo trafegava entre Paranacite e Inajá, na PR-464. Aconteceu na manhã de sábado esse acidente. Olha aí, gente, a questão do risco de se aventurar, de às vezes transportar algum tipo de móvel ou objeto na carroceria de uma caminhoneta e andar na carroceria para segurar o objeto. Foi isso que aconteceu nesse acidente. Tomara que esse senhor consiga se recuperar.